Você me lembra tanto uma pessoa. Quem? Uma namorada que eu tive há muitos anos. Ela era assim como você. Impetuosa. Não tinha medo de se expor, de expor seus sentimentos. Eu gosto disso. Me atrai. Bom, pelo menos você gosta disso, né? O mico fica menor. Não, não existe mico nenhum, Raíssa. Foi um momento bonito que eu vou guardar com todo carinho. Eu fico feliz de você ter vindo. É sinal de que você me entendeu. Então você quer que a gente fique só amigos? É isso? Eu sou? Não sou? Vai levar um tempinho até que eu consiga enxergar você assim, mas... vale a pena tentar. Você já vai? Eu marquei de sair pra dançar com as minhas amigas. Lá naquela boate, lembra? Acho que hoje vai ser animado. Passa lá, se você quiser um dia. Vale a pena. Tchau. Tchau. Aceitando ele só como amigo. Claro, arrasou, amiga. Mandou super bem. Assim você pode ligar pra ele quando você quiser, marcar de sair quando você quiser. Acesso livre. Não é verdade? Arrasou. Onde é que você estava? No bar. Eu não sabia que você vinha. Você não ligou? Sozinho? Por que essa pergunta, Aide? É uma pergunta bem natural, não é? Não sei. Eu sinto um tom de desconfiança na sua voz. Justo ou injusto? Onde é que você quer chegar? Eu quero que você me responda. Você estava sozinho no bar? Eu estava com uma amiga. Ah, com uma amiga. A tal garota com quem você andou saindo. Aide. Era ela, não era? Posso explicar? Será que existe uma explicação pra isso? Quando nós estávamos juntos, lembra? Bateu uma pessoa na porta? Era ela. Eu já tinha dito a ela que a gente tinha reatado, que não podia haver nada entre nós. Mas ela é uma garota, muito novinha, impulsiva. Eu também conheci você, muito impulsiva. Lembra? Aide, lembra quando você tinha gestos assim, inesperados? Sim. E o que ela queria, Tony? Dizer que estava apaixonada por mim. Sei, daí você explicou que naquele momento você estava acompanhado, mas que hoje vocês poderiam se encontrar, não, porque você não ia estar comigo. Não, não foi isso. Ah, bom, você vai querer me convencer que foi por acaso. Por acaso que vocês estavam juntos, não? Não, eu liguei pra ela. Ah. Eu quis me certificar de que ela estava bem. E de que tinha conseguido superar tudo que aconteceu da melhor maneira possível. Eu não quero deixar marcas negativas em ninguém, Aide. Claro. Quem sabe você não precisa de um pouco mais de tempo pra consolar a sua ninfeta? Que isso? É, pai, isso? Eu tô largando um marido por sua causa. Eu tô largando, jogando pro alto um casamento de mais de 20 anos. Desculpa. Você acha o quê? Eu tô destruindo um casamento. E pra quê? Pra passar por isso? Aide, calma. Pra encontrar você consolando uma namorada? Você não me deixa falar, Aide. Chega, eu já ouvi demais. Aide, espera. Eu devia estar louca quando acreditei em você. Louca! Claro, parece que você mudou. Parece, sim, mas você não mudou em nada. Ninguém tem chão com você, Tony. Aide, escuta-me. Espera, você não deixa eu falar. Calma. Eu não quero essa instabilidade pra minha vida. Eu não quero dormir com um homem e acordar com outro. Eu não quero. Aide, se você for embora, se você passar por essa porta, eu vou considerar tudo terminado. Não perca o seu tempo esperando. Já terminou.